mais um vídeo para o nosso canal Explorando o Nosso Nordeste. Desta vez uma L1620. Mais um Mercedão vermelho aqui, os toquinhos da usina Santa Maria. Esse é o nosso parceiro pé de pato lá atrás. Lembra daquela Mercedes? Aquela pretona lá, galera. Que era a Pérola Negra. Era do nosso parceiro aí, pé de pato. Agora com a L1620. Mais um carregamento para o nosso canal Explorando o Nosso Nordeste. Mais um toquinho da usina Santa Maria. Aí é os toquinhos agregados na usina Santa Maria. É quem faz a moagem da usina Santa Maria, viu, galera? É de Chechel, Pernambuco. Novo lindo Chechel, né? É mais um carregamento Explorando o Nosso Nordeste. Aí é a dupla pé de pato prezão, viu? Pé de pato e pezão. Pé de pato aí é da nossa da Mercedes 1620. E pezão é o operador. Invocado, o homem invocado todo. É a dupla dinâmica, galera. É pé de pato e pezão. Pé de pato é nosso parceiro lá do canavial lá em Novo Lino. Uma Pérola Negra, agora com a L1620, galera. Ô, bicho arrumado. Mais um Mercedão vermelho. Essa é lá dos anos 2007. A bicha tá arrumada. Providência. Providência divina, galera. Deus abençoe. Bateu no canavial. Canal Explorando o Nosso Nordeste, registrando sempre esse carregamento aqui na cidade de Novo Lino. Aliás, a gente está aqui na cidade de Jundiaí, Alagoas. Mais um carregamento, mais um Mercedão vermelho aí, ó. A bicha é debochada. E o sol tá torando nesse domingão, viu, galera? O sol tá torando nesse domingão. É a pressão nos canaviais, é a adrenalina nos canaviais, explorando o nosso Nordeste. Mais um carregamento fechando aqui os canaviais, galera. Meu irmão Severino, meu vizinho. Deus abençoe, você vai estar cada dia melhor em nome de Jesus. Meu pequenininho Davi, inscrito no nosso canal, fã do nosso canal, irmão Severino. Meu pequenininho Davi é fã do nosso canal Explorando o Nosso Nordeste, galera. Todos os dias tá dando like, viu? Meu irmão Paulo, Gilson lá no Mato Grosso. Minha irmã Risete. Meus filhos Ariel, Gabriel, Alessandra, minha esposa Alessandra. Canal Explorando o Nosso Nordeste. Aqui um dia tá com novidade, galera. A gente tá fazendo aí uns bonés e umas camisas pra gente dar um jeito de doar nossos parceiros. Em nome de Jesus, a gente tá se organizando. Canal Explorando o Nosso Nordeste tá se organizando pra presentear nossos parceiros no canavial, viu? Presentear nossos parceiros, isso é prazeroso, galera.
Tanto eles têm prazer de estar aqui nos canaviais, como a gente tem prazer de estar filmando esses carregamentos, essas maravilhas. O operador aí é o Pezão. Invocado, homem invocado, homem invocado, homem bate moião. É pé de pato e Pezão aí, pé de pato e Pezão. E ali é o delegado da cidade. Tem dúvida. É o delegado da cidade ali, meu Deus. Prendeu, já era. É o coveiro. Bora, pé de pato. Pé embaixo, aí é no 12. Olha aí, é 16-20. Mercedão 16-20, galera. Galera, segue a gente lá no Quai, galera. Segue a gente lá no Quai, tem um canal lá no Quai explorando nosso Nordeste. Segue a gente lá, galera. Galera, gostou dos nossos vídeos? Compartilha nossos vídeos. Se inscreve no nosso canal, você que não é inscrito. Se inscreve no nosso canal, galera. Ativa o sininho de notificações. Compartilha nossos vídeos. Desce o dedo no like para fortalecer o nosso canal, galera. O YouTube fortalece o nosso canal, você descendo o dedo no like. Para que o YouTube divulgue nosso canal. Explorando o nosso Nordeste. Carregadeirinha Ford aí, traçadona 6630, velho. Operador aí, nosso amigo Pé de Pato. Aliás, nosso amigo Pezão, né? Pé de Pato é o nosso parceiro ali da 1620. É a dupla Pé de Pato e Pezão, viu, galera? Bateu em cima da cana, meu filho, já era. Bateu em cima da cana, não vai não. Não é lisa não, é mostrada. Olha que coisa linda, ó. Olha que coisa linda passeando no canavial. Olha isso, galera. Olha que coisa linda, ó.
Olha que coisa linda. É a bicudinha 1620. É a bicudinha 1620, galera. Dominando o canavial, botando pressão. De pé de pato e pezão. Olha aí, ó. É invocado. Ordenou ter que parar, viu, galera? Caiu um pezão. Sai arrumando a carga na medida, viu, galera? Galera, se inscreve no canal Explorando Nosso Nordeste. Desce o dedo no like, galera. Compartilha nossos vídeos. Com esse vídeo aqui, a gente vai mandando um abraço para todos os canavieiros da usina Santa Maria, lá na Balança, para você de Xexé, o Catende, você de Novo Lino, Jundiá, Campestre, de Colônia Leopoldina, né? Você da usina Santa Maria, usina Santo Antônio, Camaragibe, usina Terra Nova, Sumaúma, Clotilde, meus parceiros da Clotilde. Você da Utinga Leão, meus parceiros lá na Utinga Leão. Essa galera massa canavieira de Pernambuco. Canavieira de toda Alagoas, um forte abraço. São Paulo, Goiás, Rio de Janeiro. Na Bahia, usina Santa Maria lá na Bahia. Teixeiras de Freitas, né? Explorando o nosso Nordeste. Você que está em Guarulhos, um forte abraço. Você da usina, meus parceiros da usina Cucaú, meus parceiros do... Os apaixonados por Bel, Mato Canavieiro,
Marco Canavieiro, né, cara? Aquele abraço. Meus parceiros aí do Grupo Canavieiros, né? O Grupo Canavieiros de Chechel. Pela ali é o Pé de Pato, viu? Esse daí é o nosso amigo Pezão. É a dupla, Pé de Pato e Pezão. Aqui no carregamento, aqui no canavial. É os toquinhos da usina Santa Maria. Fornecedor da usina Santa Maria. Lembrando que aqui é cana de parceleiro, né, galera? Mas a cana tá na medida, viu? Tá boa, não tá se amostrando. É o nosso parceiro Pé de Pato. Bicho é invocado, viu? Dentro do buzinho tem que parar, meu. Não parar, sabe, viu? Poeira, galera. Essa daí é a carregadeirinha Ford 6630, super Ford, viu? Implemento super Ford, galera. Essa é totalmente da Ford, viu? Tem as voltas com implemento motocana, né? Tem a John Deere com implemento motocana. É a super Ford essa daí, viu? É a 6630. Lá dos anos 80. Essa é a L1620, galera. Essa é o ano 2007. A bicha é arrumada. A bicha é arrumada. Ô, bicha arrumada, debochada. Providência divina. Que Deus abençoe os parceiros. E tome providências divinas, né, galera? Deixa eu mandar um abraço para nosso parceiro Bombom, Chocolate, lá de Chechel.
Tô aqui com o nosso parceiro Pé de Pata. Vocês conhecem muito bem lá da Pérola Negra. Pé de Pata novo lindo, né, galera? Tô aqui com essa dupla aqui, ó. Pé de Pata e Pezão. Pezão do operador invocado. Invocado o homem, não brinque não. É mais um carregamento, mais um vídeo para o nosso canal, explorando o nosso Nordeste. Galera, pensa que é fácil a vida do nosso parceiro Canavira. Não é fácil não, meu filho. Só vai aqui quem tem paixão, viu? Só vai aqui quem tem paixão, quem é apaixonado por isso aqui, galera. Olha aí. Se não for apaixonado, não faz não. Se não for apaixonado, meu filho, pede pra cagar e não volta mais não. Viu? Lá mesmo fica. Tem que ser apaixonado. A vida no campo é sofrida, mas é prazerosa. Eu não pergunto a um que não tenha prazer de fazer isso aqui. Todos eles têm o maior prazer de fazer isso aqui. Esse trabalho duro, mas é prazeroso. Você que já viveu essa vida, hoje está aposentado. Eu sei que quando vocês assistem esses vídeos, bate aquela saudade, lá daquele tempo bom. Já viveu muito isso. Que todas as usinas do estado de Alagoas e Pernambuco, da Bahia, moía tudo certinho, né, galera? Saiu fechando várias usinas do estado. Saiu fechando, desativando, desempregando milhares e milhares de pessoas. Hoje as poucas que tem, mas está gerando milhares de empregos no nosso estado de Alagoas, Pernambuco. Nessa época, galera, ó, essa época é o tempo bom. Essa época é o tempo que tem gerações de emprego e renda. É o tempo que a economia vai subindo, galera. Todo mundo vai ganhando seu dinheirinho, né? Explorando suas terras. Bocada. Desse jeito vai ajudar o coveiro, né? Desse jeito vai favorecer o coveiro.
Jacaré explorando o nosso Nordeste, viu, galera? Descei 20. Respeitada e considerada, viu? Respeitada e considerada aí, viu? Aí bota pressão, viu? 16-2, 16-18, 16-20, 23-18, 15-3, 11-13, 15-18, 15-19, 15-17. São as consideradas. Vinte e seis, 35, né, galera? As novas agora é Axon. 28-31, 31-31, 33-44, né? Da Mercedes. Mercedes aqui do Minas Canaviais. Mercedes de Volvo. De Veco, né? O Tinga Leão tem um bocado de Bob Esponja, viu? Tinga Leão, Clotilde, tem alguns Bob Esponja também dominando o Canavial, Volkswagen. Explorando o nosso Nordeste. Nosso amigo Pezão ali, ó. É pressão nos Canaviais. Santa Maria S.A. Isso é uma coisa linda, é isso. Precisa, né? Beleza. É. Aí é a dupla, Chico Pi. Isso é pé de pato e pezão.
nesse carregamento tem uma dupla pé de pato pesão e tem o nosso amigo Coveiro, que é o delegado. Mas não é o delegado dos canavial, não. É o delegado lá da usina, lá da cidade. Daqui da cidade de Jundiá. O único que quando prende não solta mais, não, viu, galera? Não queira nem cair nas mãos dele. Queira nem ser algemado por ele. Galera, lembrando pra você que a média daqui, galera, a média de tonelada, a média do preço, quando tá uma média boa aqui, galera, é média de 10, 12, né? E essa cana tá na minha. Essa tá na medida, viu, galera? aqui chupando uma caninha, chupando um pau doce. É a galera do palito doce, hein? E a gente continua aqui no carregamento, galera. L1620. Mais um Mercedão vermelho aí, a gaiola azulzinha, azul marinho. Aliás, azul Del Rey, né? Boleia vermelhinha, galera. Mais um Mercedão vermelho aqui, L1620. Nosso amigo Pé do Bato. Carregadeirinha aí, a Ford 6630. Nosso parceiro pesão. É de pato pesado. Botando pressão no canavial. É mais um carregamento para o nosso canal Explorando Nosso Nordeste com o maior prazer. A gente leva essas imagens para vocês do canal Explorando Nosso Nordeste. Agradecendo a todos que estão inscritos no nosso canal. Se você também não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa seu like, ative o sininho de notificações e compartilha nossos vídeos. Eu sei que vocês gostam do nosso canal, galera, então se inscreve, você que não é inscrito. Se inscreve no nosso canal. Deixa seu like, galera.
você deixando seu like, você tá fortalecendo o canal, viu? É o famoso palito doce. Esse é o famoso pezão. Irmão Paulo, olha que coisa linda essa Mercedes aí que você viu. Olha o nosso parceiro pezão. O Zinô tem que parar, o meu é invocado, hein? O homem é invocado. Explorando o nosso Nordeste. Ainda aqui no carregamento, galera. Canavial. É o carregamento de cana-de-açúcar. É uma das lavouras mais caras do país. Ninguém sabe calcular o preço dessa lavoura, não, viu, galera? Agronegócio do país, galera. Temos que fortalecer o agro. O agronegócio é que leva a comida para as mesas dos cidadãos brasileiros. Agronegócio é a cana-de-açúcar, o tomate, é o inhame, é o chuchu, o pimentão. Pimenta do reino, né? Tudo meio do agro. E a cana de açúcar também é diferente. Até você gosta de tomar a cachaça, olha aí de onde vem, ó. Olha de onde vem, galera. Vem da cana de açúcar. Vem do agro o negócio. Essa é a L1620, topada. Passeando no canavial. Mais uma princesa, mais um toquinho da usina Santa Maria. Os canaviais de Alagoas. Os parceiros canavieiros. Galera do Palito Doce. Olha aí, ó. E essa é a dupla, viu? Pé de pato pesando.
Lá vem pé de espada, lá vem pezão. Lá vem pezão batendo moião, olha lá. Lá vai descendo pé de pato. Exame é pé embaixo. É a dupla. É a dupla, pé de pato pezão. E tem mal comer ali. Você cochilou ali e disse, quer me dar lucro. É o delegado. Ô, seu papito. Sabia que aquele é delegado? Aquele é delegado. É? Quer não ficar por aqui mesmo? Ei. Vem popular? Mas quem quer negócio com ele? É? Aquele que dali prende não solta mais não. É? É, é boa. Só que é delegado, né? Que ele é o único delegado que passou a algema e já era. Hein? Ó, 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 olha lá, olha lá. Olha ele falando. Daniel. Chega! Chega, homem! Oi, Daniel. Oi. Olha, olha, olha ele falando, peraí. Ó, vem mais um dia com uma soltada, né? Porque é um sentimento que eu tô vendo. Olha, correr as leis e você não tem viver mais. É verdade. Mas se gira um correr na terra pra fazer o enterro daquele que vai, que se ensinou, seu amor, é, sendo que ela seja de morte, né? Não sei o que é coisa. Uhum. Pode ficar em cima da terra, isso era um bom como. Pra isso o delegado tá nativa, né? O delegado tá nativa. É. Olha, olha aí, agora. Se eu morrer, você vai me dar um buraco. Olha. Não, não, quem vai dar um buraco é você, você morrer. Com o seu camarada. Aí foi mesmo, gente. É, é o camarada tem que ver, é, fica muito difícil quando uma família pede outro. É. E tem o correr certo, né? Tipo, aquele quadrado aí, ali, mas não pode fazer nada. Mas Deus pode fazer, ajudar na família. É. Né? Aí você na hora vaga, nas horas vagas tá aqui. É, batendo... Nas horas vagas eu tô fazendo aqui um extra aqui. A situação melhora. É, verdade. Pra ajudar na... Ajudar na merenda, Esse que nós estamos fazendo aqui é uma brincadeira. É uma brincadeira séria. Não, eu sei, eu tô entendendo. Aonde eu quero chegar? Como é que se comporta o governo quando ele vai enterrar o medicamento? Olha, você tem que ter um comporto e aqui coração... Triste, que apertado, né? Chorar, né? É. O governo não pode fazer nada. É, verdade. E a gente pode ter aqui. Mas só que realmente não pode fazer nada. Mas eu já vejo. Porque só pro governo sério. Ver a família chorando ali na hora do tronco inteiro. É. Se cagando naquela cova ali. Mas não, nós não podemos fazer nada. Mas Deus pode fazer todos pela família e ajudar cada família de nós. Porque eu escutei alguma coisa mesmo. O coveiro não pode enterrar o pai. Não, eu acho que se não tiver outro, né? Quer trabalhar, quer sair do cima. É. Não tem como não enterrar. Não tiver outro, tem que enterrar, né? Se tiver outro, é. Se é o meu pai, vai. Meu pai morreu, eu tô bem cego. É, não foi eu que enterrei, que foi outro coveiro. Outro coveiro, a gente dividiu a morte. Aí se afastou, aí o prefeito procurou, pegou, só queria trabalhar, já teve 10 anos de serviço prestado. É. Graças a Deus, né? Fazer o trabalho. Primeiro, é. E nas horas vagas, fazer um extra. É isso mesmo. E não se esqueça de assistir sua entrevista lá no YouTube. Não, eu vou assistir. No canal Explorando Nosso Nordeste. Eu já vi já o seu, a sua e lá no Kawai já. Mas eu não cheguei a conhecer você. Então conheci aí, graças a Deus. Parabéns. É, amém. Graças a Deus. Obrigado. Obrigado. Isso aqui é um trabalho dividido. É. É verdade. Só faz isso quem gosta. É, quem gosta. Quem não gosta tá ficar só olhando. Na verdade, a gente trabalha. Estão continuando.
trabalhar, a gente trabalha, é muito difícil. Mas tem serviço que você faz de volta. É verdade. Eu vou dizer que você quer trabalhar, você tem que trabalhar aqui na... É isso mesmo. Nordestino. Nordestino. É igual você com o é, sim. É, divulgando e divulgando o trabalho do nordestino. É, para quem tá no sul. Do agricultor. Do agricultor. E temos que fortalecer o agronegócio. É verdade. E trabalha e assim vai. Porque quem leva é daqui quem leva o pão. Para nossas mesas. Para nossa mesa. Não é verdade? Para nossas famílias. Cada família pode cada dia. Verdade. E tá ali a dupla, pé de pato e pezão, né? Pezão. Galera, explorando o nosso Nordeste, galera. Se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho de notificações. Pode é. Pé de pato e pezão, viu? E com esse vídeo a gente vai encerrando mais um carregamento aqui, galera. Se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho de notificações. Compartilha nossos vídeos em todas as suas redes sociais. Galera, um forte abraço. Não se esquece, galera, o preço é se inscrever no canal e deixar o seu like. Deixa o seu like para fortalecer o canal. Valeu, galera!